Quando eu viajei aqui para Ute, na verdade eu não sabia o que ia encontrar aqui, né? E tinha um pouco de medo, mas encontrei pessoas maravilhosas e muito receptivas, né? 在我第一次到达罗兹的时候，在市中心下的车，我发现罗兹的市中心跟中国的大城市感觉上很不一样。但是在我生活很久之后，我发现这样的环境和人之间的关系是更加和谐、更加健康的。Eu tô tão acostumado a viver aqui, minha vida tá tão aqui que hoje quando eu vou pro Brasil, para Salvador, para minha cidade. Depois de duas semanas, eu já quero voltar para Ute. Eu me sinto melhor em Ute, como aqui é mais minha cidade, do que Salvador. Sempre abbiamo voluto avere un locale, aprire un locale, e quindi abbiamo cominciato a farlo qua con Aga. E comunque locali ce n'erano, però pensare a un locale differente, no? Non un tradizionale ristorante dove ti siedi e mangi, ma un posto dove comunque vieni, ti incontri con gli amici, un po' come sono i locali in Francia, in Italia, in Spagna. Łódź es una ciudad conocida por sus fábricas, pero en Łódź puedes descubrir muchos secretos. Łódź es una ciudad llena de historias y, bueno, una vez que tú abres tus sentidos, puedes ver que Łódź es como una flor que se abre poco a poco y va mostrando su belleza. A revitalização dessa cidade, para mim, isso é uma coisa impressionante, uma coisa gigantesca, né? E uma revitalização como essa seria importante, seria legal em Salvador, minha cidade de nascimento. Ver uma cidade tão linda como é Salvador, esquecida por nós, né? Na China, as pessoas vão usar o novo edifício para substituir o antigo edifício. 他们会建一个跟传统建筑一模一样的建筑，但是那是不一样的。在波兰，人们翻新古建筑，并且继续利用它们。Łódź non è una città come ti puoi aspettare monumentale come un Cracovia, come Varsavia, come Wrocław, però è una città autentica dove vedi autenticamente per le strade, una città vera viva.When I arrived here in 1998, for me, Łódź was a very eclectic city. The buildings, the people, and it took a while to get used to it, but I really was totally taken by that. And thankfully that hasn't changed that much. That's what I love, I'd say, the most about Łódź, is that you can make improvements here, but if you make improvements, it's so important that Łódź doesn't lose its soul, because, maybe then I won't be able to live here anymore.